Salve galera, que eu tô acostumado no vídeo de StarStrap aqui dessa vez, galera. Samurai Collection, jogo que eu recebi aqui daqui o Bate, daqui é a versão de PlayStation 4, estou jogando PlayStation 5. Vamos ver qual é dessa coleção e é isso aí, vamos lá.
Bem, galera, isso aí, fizemos aqui o test drive aqui desse Samurai Collection. Eu achei um jogo interessante, assim, me lembrou um pouco Golden Axe, meio até Dungeons and Dragons, que são, assim, alguns jogos que eu já trouxe. Recomendo, assim, se você gosta da temática de Samurai. Claro, como a ideia é meio beat'em up plataforma. E é isso aí, galera. Agradeço aqui o Bate por ter mandado a chave do jogo. Lembrando que vai ser no PlayStation 4, eu estou gravando aqui no PlayStation 5. É, o jogo lançou esse ano, então se você gosta de um bom jogo retrô de samurai, está recomendado. E é isso aí, galera. Vamos pedindo por aqui. Quem tiver aí, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar presente para dar aquela força, se inscrever se for inscrito. É, agradeço mais uma vez aqui o Bate por ter mandado a chave. E é isso aí, nos vemos então no próximo vídeo. Falou!